Quais medicamentos pode gerar impotência no homem? Parte 1. Remédios para controle de pressão. A hipertensão, gente, pode causar disfunção erétil devido ao endurecimento e estreitamento das artérias. No entanto, os medicamentos utilizados para controlar a pressão arterial também podem interferir na potência sexual do homem. Essa classe de medicamentos é a que mais causa problemas de ereção. Uma das razões para isso é que, ao diminuir a pressão sanguínea geral, eles também podem afetar o fluxo de sangue que vai para o seu pênis. Antidepressivos e drogas psiquiátricas. Algumas medicações antidepressivas, ansiolíticas, sedativas, antipsicóticas, podem afetar sim a vida sexual masculina, interferindo não só no desejo sexual, mas também na capacidade de alcançar o orgasmo e ejaculação. Esses medicamentos podem alterar hormônios como a serotonina, que é responsável pelo bem-estar, e também a testosterona, que regula a função sexual, estimulando a libido e a capacidade de ereção. Consulte o seu urologista e tenha acesso a mais conteúdo gratuito em nosso app. O link está aqui na bio.